so far. How do you keep this momentum going? Boa tarde a todos. Procuramos fazer tudo como equipa. Poder estar durante o jogo sempre bem organizado. Temos jogadores de qualidade, portanto, a fluidez sai sempre. Procuramos também ter a equipa fresca durante todo o jogo. Bigger than in Ghana. Coach, in this group, before this tournament, it wasn't expected that you guys would be top in the group, but today you find yourself as the first team to qualify to the round of 16. And how do you feel, and how far do you think you guys can go in this tournament? Obviamente, sentimos felizes por ter já estado qualificado, tendo em conta os adversários que temos no grupo. Mas sempre pensámos que poderíamos qualificar. Obviamente que a nossa equipa está de parabéns pelo que fez durante os dois jogos. Todos com união, com organização, para poderem mostrar as qualidades individuais que cada um tem. Aqui é o David Yansen, hoje o clínico de Moçambique. Quero dar os parabéns por este apuramento, a primeira seleção mexicana e o primeiro país nos oferece a garantir o apuramento. Mister, eu queria perceber, Mister, já está arrumado o assunto do apuramento, ainda tem um jogo pela frente. O que é que vem na cabeça do Mister para os próximos jogos, para os próximos desafios? Não só o último jogo da fase de grupos, mas também já para os oitavos de final. Obrigado. Muito obrigado. Primeiro temos responsabilidade em relação a todas as nossas equipas do grupo. Temos que procurar terminar a fase do grupo com responsabilidade. E vamos procurar também, durante os outros, o outro jogo, nesse caso, poder fazer um brilharete, poder qualificar-se. Acho que a nossa equipa está bastante positiva neste momento. Vamos a ver, temos que recuperar os jogadores. Jogamos numa temperatura bastante elevada. Mas a partir desse momento vamos querer mais, claramente. Bobby, coach, depois de duas vitórias, claro que é a euforia na equipa cabo-verdiana, a euforia na pressão que vem de Cabo Verde também. Como trabalhar mentalmente os jogadores para enfrentarem, não o próximo jogo, mas sim o primeiro jogo de eliminatória daqui a alguns dias? Como trabalhar os jogadores para evitar que a euforia possa aumentar a ansiedade e eventualmente perder alguma concentração da equipa, concentração essa que a equipa tem revelado nos jogos feitos até agora? Obrigado. Vamos ter humildade para não deixar que a emoção do momento possa nos afetar. Queremos fazer tudo da melhor forma possível. Temos respeitado claramente os adversários que temos para frente. Temos que respeitar a competição. Vamos fazer tudo da melhor forma possível, como equipa, mas dentro do respeito, dentro do fair play. Eu sei que a mídia, nesse caso, é difícil de controlar, mas vamos procurar, na medida do possível, ter os nossos jogadores com calma, procurar trabalhar da melhor forma possível, da forma que podemos honrar o nosso país, da melhor forma, e poder demonstrar também aquilo que os nossos jogadores conseguem fazer num palco deste, onde é que está os melhores jogadores africanos. Game versus Egypt. How motivated are the players to make it 9 points out of 9? Or in the final game, you take your gas off your foot off the gas a bit in that final game. How motivated are you to get 9 points? Espírito de equipa. União de equipa. Trabalhamos sempre para que a equipa seja a primeira coisa.
Depois, individualidades. Temos individualidades, temos jogadores que individualmente são bastante bons, mas sabemos também que o ego é inimigo das equipas. Por isso, a primeira coisa é a equipa, é a união da equipa. Depois, quando a equipa está unida, podem, da melhor maneira, espalhar o que eles sabem fazer de melhor, que é jogar individualmente. Mensagem para Cabo Verde. Okay. Primeiro tudo nada a fazer, tudo o que a equipa tem feito e para dar felicidade a povo cabo-verdiano, nós nação. Daí que o Hugo não te continua a te dizer e para confiar na equipa, para divertir que jogo de seleção. Todos os jogadores que estão ali, todo o staff que está ali, se a primeira missão é representar Cabo Verde da melhor forma possível, fazer com que nós povo, onde é que estiver, mesmo em momentos de dificuldade, mas para sentir felicidade, que jogo de seleção. Acho que as duas vitórias não conseguido a sua felicidade, mesmo para quem é mais desfavorecido. Daí que não te pedis para continuar a ter espírito positivo, pensamento positivo e que vais te divertir com os jogos na temporada. Okay.